Bem-vindo a mais um vídeo dessa série, Os Segredos do Signo. Hoje nós vamos falar sobre o segredo do signo de Aquário. Ai, meu Deus do céu! Calma, antes de você pegar o link e compartilhar com teu amigo aquariano ou amiga aquariana, primeiro assiste você, ele, para você saber quais são os segredos deste signo. E, gente, por que, que eu decidi fazer essa série desses signos, desses segredos deles, revelar eles para você? Para te ajudar a compreender ele, saber lidar melhor com ele, porque para mim a astrologia verdadeira une as pessoas e você vai poder descobrir esse mundo mágico da verdadeira astrologia do jeito que você quiser. E eu quero te estimular a você mergulhar cada vez mais nesse mundo através de livros, leituras, cursos, workshops. Você que decide, o que importa é você começar a ter acesso a essa verdadeira astrologia. E perceber o quanto que ela é capaz de te ajudar no teu dia a dia a sair de enrascada, se harmonizar melhor com a tua família, com os teus parentes, no teu trabalho e muito mais. E no seguinte, no final desse vídeo, além das, dos cinco segredos, eu vou revelar uma dica de ouro para quem ficar comigo. Então tá imperdível. E antes de falar do primeiro segredo, você é novo aqui no canal? Já assinou o canal? Não? Então, para tudo nesse momento, assina aqui embaixo e já ativa aqui embaixo o lembrete, a sinetinha para você ser avisado quando entra um novo vídeo no canal. Assim você não perde absolutamente nada, combinado? E outro detalhe, te espero lá no meu canal do Telegram também. Tem teleanjos por aí? Se tiver, já coloca aqui hashtag TeleAnjo, que eu quero saber. Tem muita coisa que eu coloco só exclusivamente lá. Vamos aos segredos? Então, o segredo de número 1 um dos signos de Aquário, anotadinho aqui para não esquecer de absolutamente nada. Aquário é o 11 signo do Zodíaco, representa a 11ª casa astrológica que fala dos amigos, entre outras coisas. Então, o signo de Aquário, o verdadeiro signo puro, que a maioria não é puro signo de Aquário, só que você é puro aquariano também, quer saber? Clica aqui embaixo no link que vai aparecer. O puro signo de aquário, ele é extremamente amigo, parceiro das pessoas. E é uma amizade leve, livre. Pena que as pessoas não são tão amigas com ele, quanto ele é com as pessoas. Se você é do signo de aquário, está me escutando aqui, concorda com isso? Já percebeu quanto que as pessoas não são tão amigas com você, quanto é você com eles? Então esse é o primeiro segredo, ele é a sua essência, mas é uma amizade... Livre e leve. Não amizade de cobranças, muito pelo contrário. É uma amizade que você pode ficar um tempinho sem ver ele. Quando você volta a encontrar com ele, a conversa continua como se tivesse parado daquele ponto que vocês pararam a última vez para conversar. Então continua a conversa como se não tivesse passado um mês, um ano, completamente. Esse é o primeiro grande segredo, que é o verdadeiro grande amigo do zodíaco. O segundo grande segredo é o seguinte: liberdade é um valor inegociável para este signo. Deixa eu te dizer uma coisa. Ai meu Deus, você não adianta você discutir, você tentar prender ele, você vai perder ele. Esquece, esquece se você acha que você vai conseguir segurar um aquariano. Ninguém segura um aquariano. Elemento ar não se prende, toda vez que você tentar prender ele, você vai, ah, digamos assim, perder nessa história toda. Então esse é o segundo grande segredo, compreenda que ele, por ser o elemento ar e ter a liberdade como um valor inegociável, você querer colocar ele contra a parede, dizer que ele não pode fazer alguma coisa, complica completamente sim a tua relação com ele. Então se você quiser mexer nesse valor, você não vai conseguir estar em paz e harmonia com essa pessoa desse signo. Fica aqui essa grande dica. Terceiro segredo deste signo de Aquário. Ele vai questionar o que você faz, o jeito que você faz e por que é que você faz desse jeito. Ele é uma pessoa que é extremamente questionadora. Ele quer saber se tem fundamento o que você tem feito. E infelizmente a maioria de nós está replicando tudo aquilo que aprendeu com os nossos pais, que aprendeu com os nossos tios, avós, e acaba não percebendo isso. E quando alguém nos questiona, que nos tira nesse piloto automático de estar tá fazendo as coisas sempre do mesmo jeito, a gente gosta normalmente. Por isso que tem muitas pessoas que têm ranço do signo de aquário, pelo lado questionador dele de desacomodar as pessoas. Então, ele é uma pessoa que traz essa grande mudança. Tanto que tem a ver com um dos segredos que eu vou falar depois para você, Segura aí. Quarto segredo, você tá afim de uma pessoa do signo de aquário? Quer saber como seduzir ele? Sim? É o teu caso? Coloca para mim aqui embaixo. Como você consegue conquistar ele? Você conquista um aquariano através da sua inteligência, da sua autenticidade, algumas vezes até excentricidade também. Então, mostre para ele que você não é uma maria vai com as outras, que esse aquariano vai começar a chamar a tua atenção. Ah, e principalmente, se posicione, não tenha medo de ser diferente e argumentar por quê. Tem um porquê muito forte que mostra essa tua inteligência, você tende a começar a atrair esse aquariano, que vai se sentir atraído pelos teus ideais e vai começar a achar você uma pessoa interessante para se relacionar a dois. Fica aqui essa grande dica de segredinho para você. Quinto segredo. Todo aquariano, ele é um visionário. Sim, ele compreende o que o mundo vai precisar daqui uns 10, 20 anos. E ele inicia já esse processo de mudança agora. Por conta disso é que a humanidade está em crescimento e evolução constantemente. É um dos principais papéis deste signo. Por conta disso, ele tem um grande desafio que está vinculado à explica como ele elemento ar e ele consegue acessar o mundo das ideias, das soluções, coisas que ele visualizou daqui a um tempo serão normais e naturais. Só que esse mundo das ideias tem, sei lá quantos quantos milhões de aquarianos nesse mundo. Aquele que primeiro pegar a ideia e concretizar sai na frente. Então tem um segredo que o aquariano precisa entender é que as ideias que ele tem podem se transformar em algo muito rentável e que é algo que vai ser necessário daqui a um tempo. Por conta disso, é que ele é muitas vezes incompreendido. Esse será um signo que as pessoas estarão olhando para ele e não vão entender o que ele está vivendo, justamente por causa da visão a longo prazo que ele tem, que realmente daqui a um tempo só. As pessoas entenderão o que ele está vivendo hoje. Então, quais são os cinco segredos? Vamos recapitular antes de eu falar a dica de ouro para quem quer conviver melhor com o signo de Aquário, que é mãe, pai, que tem filho aquariano, ou filho que tem um pai e uma mãe aquariana, ou você está se interessando por um aquariano, é casado com um aquariano ou aquariana. Então, vamos lá. Qual é o primeiro segredo? Que ele é o grande amigo do zodíaco. E ele às vezes fica meio mexido pelas pessoas não serem tanto amigo dele também. Segundo grande segredo, que a liberdade para ele é inegociável. Então não queira mexer nisso, que você vai sair perdendo. Terceiro segredo deste signo, ele vai questionar, ele tem uma alma questionadora. Ele quer entender o motivo de por que você está fazendo o que você está fazendo. E se você não tiver um motivo muito forte, isso vai te incomodar porque vai te desacomodar. Outro segredo. Quarto, se você quer conquistar ele, usa a tua inteligência. Mostra que você não é uma maria e vai com as outras, que tem ideais muito fortes e revolucionários. Você vai conquistar a atenção dele. Quinto segredo. Ele é muito visionário, ele enxerga as coisas muito lá na frente. Por isso hoje ele é tão incompreendido nesse momento. Mas daqui a um tempo vai se tornar corriqueiro e normal o que ele está vendo agora. O desafio dele é só botar isso em prática. Qual é o grande segredo desse signo de Aquário, Aline? Antes de falar desse signo de Aquário, lembra que se você não está se identificando 100% com esse signo, saiba que você pode não ser 100% Aquário. Será que você tem outro signo influenciando a tua vida? Clica no link e vai lá descobrir agora mesmo. Ou seja, daqui a pouquinho, né, quando você terminar esse vídeo. Vamos à dica de ouro para você aprender a lidar com esse signo de Aquário e tirar dele o seu melhor. Primeira coisa, não mande. Peça. Toda vez que você chegar no Aquariano, mais ou menos assim: Fulano, faz isso, porque eu estou te mandando, eu sou teu chefe, quem manda aqui sou eu, então não tem por querer não fazer agora. Vai lá e faz o que eu estou te pagando para fazer. Acabou o aquariano, ele vai sumir, vai mexer com os valores de liberdade, vai aflorar aquela rebeldia dele de uma maneira simplesmente absurda, gritante, vai mexer com isso com ele, e ele vai dizer tchau amigo, eu não preciso de você, eu não quero isso para minha vida. Então primeira coisa, você tem que entender que realmente é inegociável aquele segredo que eu falei da liberdade. E se você quer dele o melhor, peça ajuda para ele, entre num sistema de colaboração com ele. Oi fulano, o que que tu acha de tal coisa? Tu acha que é legal? Tu tem alguma ideia sobre isso? Você vai perceber que o aquariano sempre é rico em ideias. E você conseguindo pegar essas ideias, colocá-las em prática, quem sai ganhando é todo mundo. Todo mundo sai ganhando por estar vibrando nessa criatividade, na inovação e fazer diferente. Fulano, tu pode fazer tal coisa para mim? Olha a diferença do dizer vai lá e faz. Não vai funcionar isso de jeito nenhum com aquariano. Então peça, não mande, combina com ele. Se você é pai e mãe de um aquariano, combina com ele as regras da casa. Filho, tu sabe que... Às vezes a gente já a gente, sei que você gostaria que não tivesse nenhuma regra, mas se o mundo já é um caos com regras, imagina sem elas. Conversa, vamos montar as regras da casa? Vamos. Aí você senta uns dois e te prepara, porque ele vai botar regra para você, papai, para você, mamãe. Mas também você vai ter o apoio dele por estar tá construindo essas regras juntos com ele num sistema colaborativo que vai facilitar todo o processo e vai te ajudar a deslanchar essa tua relação. Então não queira aprender essa pessoa, não queira mandar nela que ela vai se rebelar contra você e você vai perder uma rica pessoa que poderia estar do teu lado, contribuindo com ideias, contribuindo com a sua amizade, trazendo uma outra visão daquilo que está acontecendo na vida dele para te ajudar também a sair da tua zona de conforto e você evoluir mais além. Pergunto para você. Você que é do signo de aquário ou conhece alguém do signo de aquário? Chegou a dar risada aqui identificando algumas coisas do que eu falei? Tem uma história que comprova isso tudo que eu tô dizendo para você, porque eu nunca vou me esquecer de uma amiga aquariana que na formatura ela disse: "Olha, não me leve a mal, mas eu não vou na tua colação de grau, eu só vou na festa, pode ser?" <laughs> Isso é o aquário, que não suporta essas regras e convenções sociais. Então você tem que entender que essa também fere a liberdade dele. E isso é muito forte. Se você quiser mandar nele, prender ele, acabou. Então meu amigo, se fez sentido para você dar um like nesse vídeo, se você lembrou do teu amigo, compartilha, pega o link joga lá na na família, joga lá para aquela tua amiga teu amigo que está numa situação enroscada com algo aquariano. Ajuda ele a se desenroscar e entendendo melhor como é esse signo. Para você se super presente, o próximo signo, o último do zodíaco, será Peixes. Então vamos descobrir no próximo vídeo os cinco segredos do signo de Peixes. Te espero lá. Um beijo enorme no teu coração. Tchau, tchau.